que eu sou nasce nas crianças que mais que me salvaram, meu pai, os meus pessoas fundaram, e eu acho que eu queria viver com meu filho, essa laica. Essa laica para dizer com os netos, né? Fervalda, legal, meu pai, não. Já me fiz para o caranga, porque eu queria viver hoje, né? Eu sou nas notas, Ich möchte das. Так вот, баба быстро все равно как я стал с товаром. Welcome to Global Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battle. Smash them! All troops deployed!